de outra maneira, é qual é a força resultante em cada dos blocos. Qual é a força atuando em cada dos blocos. A força líquida em cada dos blocos. Aí tem que separar. Então, é o diagrama, não lembrei da expressão, diagrama de corpo líquido, não é isso? Então, vamos escrever para cada dos blocos quais são as forças que estão atuando em cada deles. O bloco. A aceleração vai ser constante? Tipo, para alguns dos blocos? Nesse caso, sim, porque eles são solidários, né? Então, esse está empurrando o outro, né? Se eles se separassem, não tinha mais a força do contato. Ok? Então, de 8 quilogramas, o primeiro bloco, quais são as forças atuando no grito? A força externa, né? 10 newton, vamos chamar de F. Qual outra força que está atuando na direita? O par de força que eu vou identificar é esse cara está empurrando esse aqui. Essa é a força, vamos chamar esse cara de 1 e 2. Essa é a força de 1 sobre 2. Se existe uma força de 1 sobre 2, tem que existir uma força de 2 sobre 1. Elas são, então, eu vou chamar essa força de, para evitar essa notação pesada, eu vou chamar essa força de F minúsculo, e a direção, desculpe, a direção é a mesma, o sentido é que é contrário. Perdão? Aonde? Não, é simplesmente um índice. A força do corpo 2 sobre 1. Então vamos esquecer essa notação pesada, um mais do que ajuda. E vou dizer que esse bloco está empurrando com essa força F minúsculo e o par de força é F atuando nesse corpo, nesse tipo. Então quais são as forças sobre esse corpo? F aqui e F minúsculo nesse tipo. Tranquilo? Sobre o segundo corpo, quais são as forças atuando no segundo bloco? Mas o senhor vai falar desse normal? Podemos. Daqui a pouco. Estou olhando e analisando na direção horizontal. Quais são as forças na horizontal nesse segundo bloco? Apenas é F minúsculo. É isso? Que é o par dessa força aqui. Mais alguma na horizontal? Não. Agora, em relação à direção vertical, nós podemos sempre explicitar que você tem a força peso atuando na mesa, tem a força peso, ele está empurrando a mesa está reagindo com uma força normal. Como a resultante aqui é normal menos o peso é igual a MA, e a aceleração nessa direção é zero, então normal igual peso. Ok? Isso vai ser útil mais para frente, particularmente quando a gente falar de atrito. Nesse caso aqui, quais são as equações que eu posso escrever? O primeiro bloco, eu posso escrever F, meu eixo positivo é para a direita, F maiúsculo menos F. Ela é negativa essa força. Isso aqui é igual a M1 vezes A. Ora, aqui eu não sei quem é F minúsculo e nem sei quem é a aceleração. Eu tenho apenas uma única equação com duas incógnitas. Eu não sei resolver isso. Mas eu posso escrever a equação para o segundo bloco, F minúsculo positivo para a direita é igual a M2. Somo essas duas equações, fica F menos F mais menos F minúsculo mais F minúsculo dá zero. E aqui quando há em evidência, porque eles estão solidários, é a mesma aceleração, M1 mais M2. Que é o que a gente usou para resolver aqui, considerando a massa total. Ali a gente usou o diagrama de corpo livre, escreveu as forças para cada bloco e aí
um conjunto de equações, eu obtenho que minha aceleração é esse mesmo valor, que é a força externa dividido pela massa total, eu obtenho o mesmo valor. Evidentemente, a aceleração me dá o mesmo. Agora, eu quero saber a força líquida em cada bloco. Então, no segundo bloco, eu uso a segunda equação para calcular F minúsculo, o conveniente, foi a massa, 6 vezes a aceleração, que é 0,71. Vou achar isso aqui, esse é o valor da minha força. Quanto? 4,86. É isso? 26. 26. 26, desculpa. 4,3, a resposta, tá certo? Duas casas decimais. E a minha força líquida sobre esse cara aqui vai ser 10 menos F minúscula, dá 5,7 aproximado. Então, F menos 5,7. Fazer a mesma aproximação por isso. Tá ok? Então posso identificar a força líquida em cada um dos objetos. Tranquilo? Então, esse exemplo simples permite então a gente aplicar segunda lei, que é bastante operacional, identificando quem é a força, para poder escrever uma força resultante igual a MA. Aplico lei de Newton, força igual a MA, para cada objeto, identificando a força resultante sobre o objeto, e aí vai ser a massa daquele objeto vezes a aceleração dele. Vamos fazer um exercício agora? Pronto, então vamos fazer uma aplicação. Posso apagar aqui? E aí, probleminha. Vou fazer um problema numérico. Digamos que a massa desse cara que seja 10 kg, está ligado com um fio inextensível de massa transitiva a um bloco de 2 kg. E eu quero que você me diga, desprezando o atrito, eu quero que você me diga a aceleração e a tensão na corda. Quem é a tensão na corda? A corda está puxando o bloco está puxando a corda. A corda está puxando esse bloco, o bloco está puxando a corda. Então, quem é essa tensão na corda? E quem é a aceleração dos blocos? Ok? 5 minutos.